Nossa, cara, olha ali. São duas mulheres se beijando. Tá, qual que é o problema? Tem algum problema? Eu não entendi qual que é o problema. Não, é porque são duas mulheres se beijando, né? Você paga a conta de alguma delas? Não, eu não pago a conta, mas você namora com alguma delas? Não, eu também não namoro com nenhuma. Você conhece alguma delas? Não, eu não conheço. Então, o que que muda na tua vida que elas estão se beijando bem ali? É porque na Bíblia tá escrito. Não sei se você tá sabendo, mas na Bíblia também tá escrito pra não julgar os outros e amar o próximo. É, alguém vai de tobogã pro inferno.